Olá, aqui é o Dr. Rodolfo Aurélio. Se você deseja perder de 5 a 10 quilos de gordura corporal em apenas 21 dias, então esse será o vídeo mais importante da sua vida. Tudo isso porque você está prestes a descobrir um método inovador e cientificamente comprovado que literalmente forçará o seu corpo a queimar gordura corporal de forma rápida e saudável durante os próximos 21 dias. Os resultados te deixarão completamente impressionado. Primeiro, eu quero te contar um segredo. Um segredo que descobri após estudar e pesquisar as mais recentes descobertas da ciência no ramo de perda de peso e gordura corporal. Também é um segredo que a indústria do fitness não quer que você saiba. E o mais importante, provavelmente nenhum médico seria capaz de compartilhar esse segredo com você, mesmo sabendo que isso é o correto. Esse incrível segredo tem a ver com a perda de peso e queima de gordura. No entanto, não se trata de uma típica rotina de exercícios, que provavelmente você já tentou. Estou falando de uma importante transformação corporal que ocorrerá ao longo de 21 dias, no qual você perderá de 5 a 10 quilos ou mais de gordura corporal. Reduzirá de 3 a 10 centímetros a sua cintura. Perderá de 2 a 3 números de tamanho de suas calças. Vai desenvolver um estômago reto e plano. Vai acelerar o seu metabolismo. Aumentará os seus níveis de energia. Preservará mais jovem a aparência da pele. Desenvolverá cabelos e unhas mais fortes e saudáveis. Perderá quantidades significativas de gordura em seus quadris, barriga e bumbum, e passará a ter controle absoluto de seu peso pelo resto da sua vida. Estou falando do único método capaz de te dar esses resultados e muito mais em apenas 21 dias. Agora, eu sei que provavelmente você esteja um pouco receoso. No entanto, deixa eu te explicar como eu descobri esse método e como ele funciona. Eu sou naturopata com formação internacional, autor e criador da Dieta de 21 Dias, um método cientificamente comprovado que tem ajudado milhares de pessoas a perder peso muito mais rápido do que você imagina ser capaz. Durante os próximos minutos, vou compartilhar uma tonelada de informações valiosas sobre a perda de peso. Agora, a primeira coisa que você deve saber é que o peso extra que você carrega não é culpa sua. A verdade é que existem muitas razões pelas quais você teve dificuldades em perder peso até o momento, e acredito que você pode entrar em uma dessas categorias. Primeira, está obtendo péssimas informações sobre como se perde ou ganha peso. Segundo, está sofrendo de inflamação celular. Terceiro, está contando calorias seguindo o critério do comer menos e exercitar mais, um paradigma errôneo que a comunidade médica e a indústria do fitness têm usado por anos sem proporcionar resultados práticos. Quarto, não está vendo nenhum resultado real dos esforços que realiza e por isso acaba saltando de dieta em dieta com a esperança de que alguma eventualmente funcione. Quinto, não está seguindo nenhum plano de ação detalhado e passo a passo. Vamos analisar essas razões com maiores detalhes. Primeiro, está adquirindo péssimas informações. Não existe nenhuma indústria tão vazia de promessas e resultados do que a indústria das dietas. Ou seja, você já observou que a cada dia aparece um novo produto milagroso que supostamente promete ser o melhor e o mais rápido de todos? O fato é que a indústria investe milhões de reais todos os anos para tentar te convencer que possui todas as respostas para nossos problemas de peso. O problema é que eles não querem que você descubra os verdadeiros segredos da perda de peso e como realmente o nosso organismo funciona, porque isso fatalmente os faria perder milhões de reais em vendas. Durante os últimos anos, eu venho investindo boa parte do meu tempo para testar e estudar praticamente de tudo: livros de dietas, guias para perder peso, provas clínicas e científicas e os mais recentes estudos e descobertas médicas sobre a perda de peso e queima de gordura. E tenho que te confessar, existem uma tonelada de péssima informação espalhada por aí. Segundo, você está sofrendo de inflamação celular.
A inflamação celular não é só culpada por proporcionar aumento de peso. Ela também ajuda a acelerar a aparição de enfermidades que prejudicam a nossa vida. Infelizmente, a maioria das dietas ignoram o fato de que, se controlarmos a inflamação celular, podemos aumentar a sua habilidade para perder peso, queimar gordura, acelerar o metabolismo e evitar que a gordura volte a aparecer. E adicione a isso o fato de, ao tomar controle sobre a inflamação celular, você pode ter uma vida mais longa e saudável. Isso é o que ocorre com a inflamação. Cerca de 2/3 das defesas de nosso corpo residem em seu trato gastrointestinal. Portanto, quando você come uma comida incorreta, essa comida afeta sua saúde e eventualmente prejudica as suas defesas. Quando essa defesa se rompe, a inflamação ganha terreno, e uma vez que a inflamação toma o controle, seu corpo passa a acumular gordura mais facilmente e também passa a ter muitas dificuldades para eliminar essa gordura como faria normalmente. Se você teve problemas para perder peso no passado, é muito provável que tenha sofrido de alguma inflamação celular crônica e nem mesmo tinha conhecimento disso. Um dos grandes benefícios da dieta de 21 dias é que ela ajudará a controlar a inflamação, produzindo assim um efeito notável imediatamente. Terceiro, está contando calorias seguindo o critério de comer menos e exercitar mais. A medicina tradicional considera que a chave principal para perder peso é comer menos e exercitar-se mais. Este é simplesmente um paradigma ultrapassado, e os doutores sabem muito bem disso. Esta é uma resposta muito simples para um assunto muito complexo, que infelizmente falha ao não levar em conta os hormônios do seu corpo, que possuem um grande impacto para definir se você vai ficar gordo ou magro. O fato é que o seu corpo não trata todas as calorias da mesma forma. Existem certos tipos de calorias que nos fazem engordar e outros tipos de caloria que nos impedem de queimar gordura. E também existe um pequeno grupo de boas calorias que, na realidade, forçam o nosso corpo a queimar gordura. Portanto, a chave para perder peso não é contar as calorias. Isto deveria ser evidente, dado o problema mundial de obesidade que temos hoje em dia. Perder peso tem muito a ver com eliminar as calorias ruins, enquanto aumenta as calorias boas, utilizando um sistema estratégico que leva em conta como o seu corpo processa cada nutriente que absorve. Falaremos mais sobre isso daqui a pouco. Quarto, não está vendo nenhum resultado real diante dos esforços que realiza. Se em algum momento de sua vida você realizou alguma dieta durante uma ou 2 semanas e não obteve resultados satisfatórios, muito provavelmente você deve ter desanimado e literalmente jogado a toalha. Eu compreendo você, não é culpa sua. A maioria das dietas falha porque simplesmente não oferece uma recompensa rápida por todos os sacrifícios que sugerem que seja feito, e este é um componente-chave da dieta de 21 dias. Uma vez que esse é o único método que garante a perda de peso e queima de gordura extremamente rápido. Durante meus estudos e pesquisas, descobri que para uma dieta ser extremamente eficaz e bem-sucedida, deveria entregar quantidades significativas de resultados já nos primeiros dias. Assim, você ficará cada dia mais animado. Imagine você acordando e, ao se pesar logo pela manhã, verificou que perdeu 1 quilo em apenas 24 horas. Muito bom, né? Isso vai te dar uma motivação extra para seguir o método dia após dia até o final. E essa é uma das razões pela qual a dieta de 21 dias tem sido extremamente eficaz para meus clientes. E acredite, quando você provar e ver com seus próprios olhos que perdeu mais de 0,5 quilo de gordura em apenas 1 dia, poderá visualizar-se 11 dias depois com pelo menos 5 quilos a menos dessa teimosa gordura corporal. Quinto, não está seguindo nenhum plano de ação detalhado e passo a passo para perder peso.
Este é um problema que afetava meus clientes. Existe tanta informação contraditória lá fora que não me surpreende porque tantas pessoas se frustram ao tentar perder peso. Se você perguntar a 10 experts da área do fitness qual o melhor método para perder peso, provavelmente você receberá 10 respostas completamente diferentes. Quem está certo? Quem está errado? Qual método seguir? Ao pesquisar, você vai ver que os verdadeiros segredos para perder peso estão lá fora. No entanto, a maioria das informações estão fragmentadas e incompletas. É por isso que desenvolvi um método testado e comprovado que não te obrigará a adivinhar o que funciona e o que não funciona. Se você está enfrentando problemas para perder peso, o que você realmente precisa é de um método comprovado que o guie, oriente e, como se diz popularmente, segure as suas mãos e te mostre exatamente tudo o que você precisa fazer durante todos os dias em que estiver em dieta. É exatamente isso que eu faço através do método que desenvolvi, dieta de 21 dias. Antes de prosseguirmos e iniciarmos com o método da dieta de 21 dias, quero responder uma pergunta que geralmente recebo. Dr. Rodolfo, não seria perigoso perder tanto peso rapidamente? Se fizer da maneira correta, não tem problema. Em meus estudos e pesquisas, descobri que a maioria das informações seguras sobre a perda de peso tem a ver com os métodos usados e não com a velocidade com que se perde peso. Em um estudo de 2010, realizado pela Universidade da Flórida, nos Estados Unidos, por exemplo, sugere que o segredo para o emagrecimento e a manutenção do peso em longo prazo é justamente emagrecer rápido e não demorado. Em outro artigo publicado em 2000 na prestigiosa revista americana Obesity Research, a pesquisadora e especialista em obesidade Arnie Stroup escreveu: "Estudos recentes mostram que uma maior perda de peso inicial, geralmente obtida nas primeiras 2 a 4 semanas de tratamento, está associada a um melhor resultado em longo prazo, ou seja, uma perda de peso sustentada de cerca de 1 a 5 anos mais tarde. Isso simplesmente significa que, quando você olha para os estudos sobre a perda de peso, aqueles que geralmente perderam peso mais rápido durante as primeiras 2 a 4 semanas apresentam melhores resultados durante a dieta e 5 anos mais tarde. Não sei de onde tiraram a ideia de que seria melhor ou mais seguro perder apenas 1 ou 2 quilos por semana, ainda mais considerando o fato que, de acordo com o Centro de Controle e Prevenção de Doenças dos Estados Unidos, se você está com sobrepeso, o qual se define por estar com índice de massa corporal igual ou maior que 25, você está significativamente mais vulnerável para desenvolver enfermidade coronária, diabetes tipo 2, câncer de endométrio, câncer de mama, câncer de cólon, hipertensão, dislipidemia, infartos, enfermidade hepática, enfermidade da vesícula, apneia do sono, problemas respiratórios, osteoartrite e problemas ginecológicos. Considerando todas as enfermidades perigosas e complicações associadas ao sobrepeso, não parece lógico você querer fazer todo o possível para se livrar o quanto antes de todo o excesso de peso? Agora, talvez você esteja se perguntando: o que há de tão diferente no método da dieta de 21 dias em comparação com todos os planos de dietas que existem no mercado? A maioria dos planos e das dietas que existem por aí tem uma péssima abordagem e demoram muito tempo para gerar algum resultado. Sim, é verdade que, se você comer certos tipos de alimentos e fizer os exercícios corretos, provavelmente você vai perder peso. O problema é que nessas dietas você perde peso de forma muito lenta, porque elas não atacam a gordura armazenada, que é muito mais difícil de eliminar. Deixa eu te explicar. Ao contrário da crença popular, nós queimamos gordura durante poucas horas por dia. Toda vez que comemos algo, engordamos um pouco. Uma vez que a comida tenha sido digerida e essas calorias nos forneçam um pouco de energia por algumas horas, começamos a queimar gordura e, como resultado, emagrecemos um pouco. Quando comemos, a gordura que consumimos se desintegra em ácidos graxos,
Esses ácidos são muito pequenos e capazes de viajar dentro e fora de nossas células para ficar disponíveis em forma de energia para o corpo. No entanto, quando esses ácidos graxos não podem ser usados e já estamos prontos para a nossa próxima refeição, os ácidos graxos restantes são armazenados em nossas células adiposas. E é aí que começa o problema. Quando os ácidos graxos se estabelecem nas células adiposas, se unem a outros ácidos e com uma molécula de glicerol para criar o que se conhece como um triglicerídeo. Os triglicerídeos são muito grandes e, devido ao seu tamanho, não podem escapar das células adiposas, como fazem os ácidos graxos. É por isso que os triglicerídeos permanecem presos nas células adiposas e, portanto, não podem ser usados pelo corpo como fonte de energia. Como resultado, os triglicerídeos se convertem em gordura corporal e se tornam extremamente difíceis de ser eliminados. Quando tratados, os triglicerídeos podem romper-se em ácidos graxos e assim podem ser queimados e usados como fonte de energia pelo nosso corpo. Desintegrar os triglicerídeos é como colocar combustível de foguete em um tanque de automóvel. Esses triglicerídeos quebrados inundam a corrente sanguínea como uma grande fonte de energia que o nosso corpo ama queimar. No entanto, isso ocorre apenas quando o corpo é forçado a queimar gordura, e é aí que entra a dieta de 21 Que dias. literalmente vai forçar o seu corpo a quebrar os triglicerídeos e te ajudar a queimar gordura de forma rápida e fácil. Agora, novamente. O problema com a maioria das dietas que existem é que elas não atacam e não focam em queimar as gorduras acumuladas de seu corpo. Em vez disso, são desenhadas para queimar apenas os ácidos graxos das comidas que consumimos e assim evitar que elas se convertam em triglicerídeos. Então, se você não adicionar gordura ao seu corpo e participar de um programa cansativo de exercícios, poderá queimar gordura de forma efetiva. O problema é que nesse caso você perde peso de forma muito, muito demorada. E é justamente isso que faz com que a dieta de 21 dias seja tão poderosa e exclusiva. A dieta de 21 dias não apenas impedirá de formar novos triglicerídeos, ela também atacará a gordura acumulada mais difícil e teimosa que você tem, ao mesmo tempo em que força o seu corpo a usar essa gordura como fonte de energia para todas as suas necessidades diárias. Você vai queimar gordura rapidamente como nunca fez até então. Simplesmente, o que a maioria das dietas levam de 3 a 4 meses para alcançar, a dieta de 21 dias leva apenas 3 semanas. Agora, provavelmente não preciso te dizer que a chave para perder peso é maximizar o número de horas diárias em que seu corpo queima gordura. Com a dieta de 21 dias, você não estará queimando gordura apenas uma ou 2 horas por dia. Ao invés disso, você transformará o seu corpo em uma máquina queimadora de gordura que funcionará 24 horas por dia. Agora, tenha em mente que seu corpo precisa de energia durante as 24 horas. Enquanto a maioria de nós imagina que precisamos de energia apenas quando estamos realizando alguma atividade física, a verdade é que nossos corpos precisam de muito mais energia para continuar funcionando de forma saudável durante as 24 horas do dia. Sim, o seu corpo está trabalhando quando você está em movimento ou dormindo. Agora, deixe-me falar sobre o método da dieta de 21 dias que criei e porque estou 100% seguro que ele funcionará para você. Primeiro, o método da dieta de 21 dias é cientificamente comprovado e foca em te oferecer os nutrientes essenciais que o seu corpo precisa para manter-se saudável e com funcionamento correto. Ele também te ajudará a eliminar todos os elementos nocivos que impedem o seu corpo de queimar gordura. Ao combinar esses alimentos que trabalham para queimar gordura para você, a dieta de 21 dias entrega os resultados extraordinários como nada que você tenha visto ou experimentado anteriormente. Isso porque focamos nos hormônios do seu corpo, potencializando assim a sua habilidade de perder peso e queimar gordura.
Em outras palavras, a dieta de 21 dias oferece um trabalho personalizado que te guiará passo a passo e te mostrará o que comer, quanto comer e quando comer. A dieta de 21 dias utiliza estrategicamente os nutrientes corretos que, em combinação com o método completo, te ajudará a utilizar a gordura como fonte de energia, manterá a sua massa muscular, acelerar o seu metabolismo e aumentará em até 6 vezes mais os seus níveis de hormônio do crescimento, que dentre os benefícios aumenta a queima de gordura e melhora o tônus muscular. O hormônio do crescimento proporcionará cabelos e unhas mais fortes e saudáveis, pele mais bonita e jovial, músculos mais saudáveis, mais disposição e qualidade de vida para você. A dieta de 21 dias não é mais um daqueles livros ou e-books chatos de centenas de páginas que te aborrece com informações irrelevantes e sem sentido. Se você é como eu e gosta de ir direto ao ponto e quer um plano de ação detalhado e passo a passo que não requer nenhuma habilidade especial ou superpoderes para fazer funcionar, a dieta de 21 dias não é somente mais uma solução para você. Ela é a única solução para você perder de 5 a 10 quilos de gordura de forma saudável em apenas 21 dias. E tudo isso sem remédios, sem sofrimento e sem dificuldades. O método da dieta de 21 dias é 100% online e foi dividido em 4 manuais exclusivos, sendo que cada um dos manuais oferece rápidas informações de tudo o que você precisa para ter uma transformação ultra rápida em seu corpo. Manual de introdução. No manual de introdução, eu te explico de forma precisa como obtemos gordura e exatamente o que devemos fazer para perder gordura rapidamente. Este manual apresenta todos os alimentos que são necessários para atingir com rapidez os resultados durante os próximos 21 dias. Você vai descobrir os 5 mitos do emagrecimento na atualidade e o que você deve evitar a todo custo para perder peso e queimar gordura rapidamente. Você vai se surpreender ao descobrir esses mitos. Este manual de introdução te dará conhecimentos preciosos que a maioria das pessoas da indústria fitness nem sequer sabe que existe. Manual de reprogramação de crenças. Nesse incrível manual, você vai aprender como reprogramar as crenças negativas arraigadas em nosso inconsciente e vai descobrir como instalar crenças fortalecedoras para você obter excelentes resultados. A nossa mente é como um supercomputador biológico que possui os seus próprios softwares instalados no subconsciente. Quase todos os distúrbios alimentares e padrões negativos estão relacionados a softwares negativos executados em seu subconsciente. Por isso, você receberá na dieta de 21 dias ferramentas poderosas para instalar crenças fortalecedoras que te encherão de força de vontade positiva e te ajudará a perder peso rapidamente. Você começará a mudar a forma como se relaciona com o alimento e se sentirá melhor consigo mesmo. Neste incrível manual, você vai descobrir e experimentar uma nova forma de se comportar, alimentar-se melhor, acelerar seu metabolismo e escapar de uma vez por todas da compulsão pela comida. Manual de dieta. Neste manual, você vai ter acesso à infalível dieta de 21 dias. Nele você descobrirá quais alimentos funcionam e por que funcionam. Tudo detalhado e passo a passo, desenhado de forma estratégica para você perder peso de forma rápida e saudável. No manual da dieta, você encontrará um resumo completo do que comer e quando comer, para transformar o seu corpo em uma máquina de queimar gordura, que funcionará 24 horas por dia a seu favor. No manual da dieta, você também vai ter acesso à minha arma secreta, para você manter o seu peso ideal por toda a vida e nunca mais sofrer com o efeito sanfona. Esse módulo vai te oferecer um método simples e fácil
para você perder todo o peso que deseja, que, aliado a um programa de exercícios correto, poderá duplicar seus resultados. Manual de exercícios. Nesse manual único, você terá acesso a um incrível guia de exercícios que forçará o seu corpo a liberar a gordura armazenada para que seja queimada e utilizada como combustível. Não se preocupe se você não gosta de exercícios. Os exercícios são rápidos e acabarão antes que você se dê conta. São curtas séries de apenas 30 segundos que, combinadas, dão um poderoso golpe fatal que a gordura teimosa não consegue resistir. Os exercícios recomendados da dieta de 21 dias são extremamente fáceis e rápidos de realizar e pode ser feito no local e hora que você quiser. Dessa forma, fica fácil obter resultados extraordinários. Esse guia de exercícios também contém o meu código secreto dos exercícios abdominais, o qual é tudo o que você precisa saber para ter um abdominal forte, sexy e esculpido. Esses exercícios apresentam-se em vídeo-aulas para você aprender de forma rápida e fácil. Eles são extremamente simples e poderosos ao mesmo tempo. Muitos de meus clientes dizem que o manual dos exercícios físicos por si só já vale todo o preço da dieta de 21 dias, e existem profissionais cobrando R$ 497 só para passar esses exercícios. Eu poderia continuar falando a respeito de todos os tremendos benefícios que você encontrará na dieta de 21 dias e como será fácil e divertido perder gordura corporal extremamente rápido. No entanto, para resumir, eu te garanto que a dieta de 21 dias funciona. E não somente funciona, como funciona de forma extremamente rápida. Assim, se você está buscando uma forma de se desfazer dessa perigosa gordura corporal rapidamente, ou se apenas quer perder de 5 a 10 quilos para uma festa, casamento, reunião, férias na praia, para usar um vestido incrível ou qualquer outro motivo e ocasião especial, está 100% garantido que a dieta de 21 dias vai funcionar para você. Agora, você só tem duas opções. Você pode fazer qualquer outra coisa que provavelmente não vai te ajudar a perder peso e assim continuar com todo o peso extra que você deseja eliminar, ou pode colocar em prática o método dieta de 21 dias e ficar 100% seguro que perderá uma quantidade incrível de gordura nos próximos 21 dias. Ouça rapidamente o depoimento de algum de meus clientes e seus respectivos resultados. Meu nome é Juliana, tenho 31 anos, estou aqui para falar da dieta do Dr. Rodolfo, de 21 dias. Falar que eu estou muito satisfeita com o resultado, porque o resultado assim foi rápido, né? Estou muito feliz, diminuiu o abdômen, braço. Bem, emagreci mais de 5 quilos. Estou muito feliz, todo mundo comenta, né, do resultado que deu, todo mundo me pergunta qual é a dieta que eu estou fazendo, porque muita gente fica triste, né, aquele efeito sanfona que nesse caso ela mantém. Então, assim, eu estou super, super feliz, satisfeita com o resultado. Meu nome é Gisele, eu tenho 29 anos e eu tô aqui para falar para vocês da dieta de 21 dias do Dr. Rodolfo. Antes eu queria contar um pouquinho da minha história, né? Eu casei, eu pesava 65 quilos, só que ao decorrer dos anos eu acabei engordando e cheguei a 85 quilos. Para mim foi frustrante, né? Eu ter engordado tudo isso, mas com o decorrer, né, do tempo, eu conheci algumas amigas e elas me falaram, né, dessa dieta do Dr. Rodolfo e fui me consultar e comecei a fazer. Foram 21 dias, né, comendo corretamente, fazendo os exercícios que ele me recomendou a fazer e foi assim, o resultado foi maravilhoso. Eu eliminei 10 quilos.
Para mim foi muito bom, eu fiquei muito feliz, eu tô muito feliz com o resultado. Até eu queria mostrar para vocês, né, o meu antes e o meu depois, né, para vocês verem que funciona mesmo. Essa daqui sou eu hoje, ó. E essa daqui sou eu antes, né? E essa daqui também sou eu antes, com o rostinho bem inchado, né? E graças à dieta do doutor, eu eliminei, né, esses 10 quilos. Claro que eu preciso perder mais, mas já ter eliminado esses 10 quilos para mim foi muito bom. Eu fiquei com resultado muito bom. Eu super recomendo para todas. Obrigada. Somente por assistir essa apresentação, vou lhe dar de forma absolutamente grátis dois bônus incríveis para ajudar você a perder peso e gordura ainda mais rápido. O primeiro se chama Capítulo Premium da Dieta de 21 Dias. Assim que encerrar os 21 dias da dieta, esse incrível manual vai te orientar e levar o seu corpo a um nível superior que provavelmente você nunca imaginou ser capaz de alcançar. As estratégias contidas no capítulo Premium em sincronia com o seu novo metabolismo vai literalmente esculpir um físico extremamente atraente. Você vai descobrir a forma cientificamente comprovada para ter um corpo esbelto, enxuto e extremamente atraente. Agora, não importa como o seu corpo se encontra neste momento, com o poder do seu novo metabolismo e com as estratégias infalíveis que você vai conhecer, o capítulo Premium vai te dar a chave secreta para você adquirir o corpo perfeito que sempre sonhou. A maioria de meus clientes está usando essas estratégias para esculpir seus corpos e manter-se em seu peso ideal por toda a vida. Você vai descobrir minha arma secreta para você manter seu peso ideal por toda a vida, sem esforço e sem se privar dos alimentos que você mais gosta. Essa estratégia é a cereja do bolo, porque você vai comer os alimentos que mais deseja e ainda assim vai continuar queimando gordura e mantendo seu peso ideal. O segundo bônus é um incrível livro com as top receitas da dieta de 21 dias. Esse incrível manual foi desenhado para você poupar tempo, dinheiro e esforço na cozinha, enquanto perde peso de uma forma fácil e deliciosa. A nutrição é um componente-chave da incrível transformação que ocorrerá durante os próximos 21 dias. E quero assegurar-me que você vai amar cada comida queimadora de gordura e que vai desfrutar de cada parte do programa. Afinal, quem foi que disse que perder peso tem que ser uma tarefa árdua e sem gosto? Esse manual exclusivo da dieta de 21 dias contém receitas deliciosas que usam ingredientes inteligentes, sensíveis e econômicos para acelerar a sua perda de peso. Agora, você pode fazer receitas maravilhosas e econômicas com qualidade de restaurante, que toda a sua família amará e te agradecerá por fazer. Dessa forma, você vai queimar gordura enquanto aprecia cada garfada deliciosa. E para completar, você também ganhará gratuitamente um bônus surpresa com informações sigilosas de cair o queixo sobre o mundo do emagrecimento. Nesse bônus secreto, você descobrirá um alimento maléfico que você deve evitar a todo custo para emagrecer e ter uma vida saudável. Agora, você deve estar pensando que esse método único e tão completo deve ser extremamente caro, e de fato deveria ser. Considerando todo o resultado que você vai experimentar e a transformação pela qual você passará em tão pouco tempo, é natural pensar que um método tão eficaz e completo, que gera resultado extremamente rápido, custe muito mais que R$ 1.000. No entanto, não é. Eu só me sentiria bem se o método da dieta de 21 dias fosse acessível a todas as pessoas que precisam perder peso rapidamente. Por isso, não se preocupe. Eu não quero que o preço seja um problema para você, que deseja perder 10 quilos de gordura nos próximos 21 dias. Dessa forma,
Qualquer pessoa que está comprometida em perder peso e queimar gordura pode finalmente ter os resultados que deseja sem qualquer risco de fracassar. Agora, tão incrível quanto possa parecer, eu não cobrarei nem a taxa habitual de mercado, que seria R$ 500. Antes de te revelar o preço, eu gostaria de perguntar: quanto vale a sua saúde? Quanto vale a sua autoestima? Quanto vale os elogios que você receberá? Quanto vale as oportunidades que surgirão? Quanto vale vestir aquela roupa dos sonhos? Quanto vale uma incrível transformação corporal em apenas 21 dias? Lembra que eu prometi que iria colocar este método disponível para todas as pessoas que querem perder mais de 5 quilos de gordura corporal em apenas 21 dias? Eu falei sério, e por isso você não vai pagar nem mesmo a metade da taxa habitual, que seria R$ 250. Através dessa apresentação única em vídeo, você terá acesso imediato ao método completo por um pagamento único e seguro de apenas R$ 187. E você pode parcelar em 12 vezes de R$ 18,22, se preferir, o que dá apenas 60 centavos por dia, o que não paga nem um simples cafezinho. E se você está surpreendido com um baixo preço, espere um segundo, eu ainda não terminei. Eu sempre ofereço algo mais, e você merece isso, porque já deve ter se frustrado com as dietas da moda que não geram resultados e com os exercícios monótonos e chatos que existem por aí. E provavelmente você deve estar se perguntando se será capaz de conseguir os mesmos resultados impressionantes em tempo recorde, igual aos das pessoas que têm seguido a dieta de 21 dias. Como eu tenho certeza que isso vai funcionar para você, eu estou disposto a garantir os seus resultados. Diferente das outras dietas, academias, clínicas, spas e pílulas mágicas que existem no mercado, a dieta de 21 dias vem com a minha garantia pessoal de 100% de reembolso. Em outras palavras, ou você perde peso e queima gordura em apenas 21 dias, ou terá o seu dinheiro de volta. É bem simples. Se a qualquer momento, durante os próximos 30 dias, você não perder de 5 a 10 quilos de gordura corporal, ter uma redução de 3 a 7 centímetros de cintura, reduzir de 2 a 3 o tamanho de suas roupas, experimentar uma incrível perda de gordura em sua coxa, quadril, barriga e bumbum, ou se não sentir mais energia do que sente agora, ou se você não ficar completamente satisfeito com a dieta de 21 dias, ou por qualquer outra razão, basta me enviar um único e-mail e eu pessoalmente vou emitir um reembolso rápido e cortês, sem fazer qualquer tipo de pergunta. Isso parece mais do que justo, não é verdade? Com isso, você tem 30 dias para testar, provar e ver com seus próprios olhos que verdadeiramente a dieta de 21 dias funciona para você, assim como funcionou para todas as outras pessoas. Você tem tudo a ganhar e nada a perder com essa incrível garantia de risco zero. E isso é para mostrar o quão sério eu estou comprometido com o seu objetivo e o seu sucesso. Tenho certeza que você vai viver uma incrível experiência de perda de gordura corporal durante os próximos 21 dias. Agora, tudo o que você precisa fazer é clicar nesse botão abaixo do vídeo para comprar agora mesmo e ter acesso ao método completo da dieta de 21 dias. Liga o interruptor da queima de gordura e tome posse do seu novo metabolismo, a sua nova vida e o seu novo futuro agora mesmo. Clique no botão abaixo do vídeo agora mesmo para começar. Você terá acesso imediato a tudo. Essa oferta é exclusiva para essa apresentação. É uma rápida promoção de lançamento. Portanto, não espere, porque provavelmente você não voltará a encontrar esse preço especial e oportunidade novamente. Faça o inteligente, faça o certo. Faça de hoje o grande dia que transformou a sua vida. Aproveite e garanta agora a sua vaga no caminho mais rápido e agradável para queima de gordura e perda de peso definitiva.
clique no botão abaixo e comece agora a sua transformação. Muito obrigado por assistir essa apresentação e nos vemos lá na área de membros. No one comes down, it comes tumbling to the ground when she speaks. It's a dangerous fantasy, sets me free. Where I wanna be, she sets me free. Where I wanna be, she sets me free.